E aí, manos, beleza? Bem-vindos a mais um episódio de My Summer Car. É isso aí, galera. Vamos dar continuidade na nossa série, né? Nós finalmente temos algumas coisas aqui para fazer no nosso carro, de novo, né? Enfim, esse carro tem sempre coisa para fazer. Ou é porque ele quebra, ou, né? É porque acontece alguma coisa com o save atual. É, fazer o quê, né? Sempre dá enrosco nesse jogo, né? Não adianta. O dia que ficar tudo 100%. O jogo literalmente ele vai acabar, né? Só pode. Porque não tem condições. Enfim. Tô cheio de peça aqui, né? Nossa, olha aqui os bancos bugaram, ficou um em cima do outro. Que isso, hein? Bom. Tô cheio de peça e pra variar, as peças mais chatas estão aqui. Cara, como eu odeio trocar a suspensão do carro, velho. Eu detesto trocar suspensão do carro. Eu realmente eu não gosto. Suspensão é uma praga para ser trocada, tá ligado? Ah! Mas enfim, precisa ser feito. Não tenho o que fazer, né? E nós vamos mexer na suspensão. Nós vamos trocar o capô. Nós vamos trocar o escape, né? Botar os bancos. Galera, vamos deixar o carro assim, ó. Filé, né? Vamos deixar o carro filé. Pronto para sexta, pronto para sábado. Isso se não quebrar alguma coisa do motor, né? Tem esse detalhe. Enfim. Eu acho que não quebra. Mas com a sorte que a gente tem, eu retiro o que eu disse e talvez ele quebre. Mas dessa vez, quando eu fizer o rally, eu vou fazer o rally de maneira mais cuidadosa, né? Sei. Sem arrebentar, sem chutar o carro. Vamos mais na boa, né? Até porque. É, não bate não! Quase bateu. Quase empurrei com força demais e o carro bateu. Um pouquinho para trás. Tá ótimo. Aí. E cara, vou dizer uma coisa para vocês. Eu gostei do carro com os detalhes brancos, assim. O azul e os detalhes brancos ficou bem legal, na minha opinião. Mas deixem nos comentários o que vocês acharam, né? O carro com os detalhes brancos, ó. Eu gostei. Eu achei bem diferente. Bem bonito, na real. Achei da hora. Deixa eu tirar essa saia aqui por enquanto. Porque, né, nós vamos ter que meter o macaco aqui pra poder fazer a troca. Cara, o que que tem nessa sacola aqui que eu não lembro, velho? Eu realmente eu não lembro o que que tem nessa sacola, mas eu vou abrir aqui que fica mais fácil. Tinta? Duas latas de tinta, uma lata de tinta amarela e outra preta. Eu não lembrava disso não, hein? Então vamos botar as tintas aqui. Ah, tem preto no preto aqui, então aqui, né? Aí. Beleza. E a amarela. Beleza, beleza, beleza. Amarela não tenho nada, então aqui, né? Opa. Aí. Fechou. Opa, fechou nada, né? Preciso pegar isso aqui. Aí. E vamos levar pra lá, né? Macaquear. Levantar, tirar a roda, tirar isso, tirar aquilo. Cara, preciso tirar o capô também. Já vou aproveitar e tirar o capô, né? Tá bom. Isso aqui realmente. É chato de fazer, galera, mas é necessário. E é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam, galera. Muito importante pra gente crescer a nossa comunidade. Se inscrevam aí no canal. Não deixem pra depois, senão acabam esquecendo. Então já se inscreve agora no canal, beleza? Mano, deixa aquele dedão no like que ajuda muito nos engajamentos, né? Deixa um comentário aí também que ajuda bastante a dar engajamento no vídeo. Fechou? E fazendo isso, vocês fazem a minha comunidade, a nossa comunidade crescer, galera. Que isso é muito importante, né? Quanto mais a gente cresce, mais vídeos eu consigo postar. E consigo trazer jogos diferentes aí também, tá? Então, galera, vamos lá, vamos deixando o dedãozão no like, vamos deixando um comentário aí, né? Principalmente da hora que vocês estão assistindo, muito bom eu saber, para melhorar o horário de postagem aí para vocês. Pera aí, chave 6, né? E não se esqueçam, galera, de ativar o sininho de notificações, tá? Sai vídeo novo de segunda a sexta-feira aqui no canal. Incluindo vídeos de shorts, né? Videozinhos rápidos mostrando o que aconteceu durante as gravações. Que é muito legal, né? As gravações no jogo, no caso, tá? Vamos deixar isso aqui. Ah, vou deixar isso aqui do lado de fora. O jogo não estraga com o tempo mesmo. Então, põe. Nossa, deu uma flutuada ali. Beleza. Vamos começar tirando as rodas, que é o rodinho, joguinho de roda feio, hein? Credo. É, vou botar a calotinha de volta, então não vou arremessar a calotinha longe. Mas eu, sinceramente, não gosto dessa calota.
Né? Eu quero botar umas rodas mais decentes nesse carro. Eu vou baixar um modo, né? Um mod de rodas especiais. Rodas, não pneu, tá? Que deixa o carro mais com uma estética melhor. Que na boa. Eu traço bem feio nessa roda aqui. E não tem rodas muito bonitas aqui no jogo também. Então, vou baixar um modzinho de umas estéticas melhores para o carro. Agora, sim, bora desmontar, né, galera? Não tem muito o que fazer, a gente precisa desmontar isso aqui. Então vamos nessa. Tirar esse parafuso também. Veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say, up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb. A new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space.
I won't stop till I hear him say. Bom, galera, como vocês podem ver, terminamos o carro, né? Ele está totalmente pronto. Fiz a instalação da suspensão, né? Dianteira, traseira. Já verifiquei o nível do fluido dele também, né? De radiador. Instalamos os bancos aí, né? Então, assim, ele está todo preparado já. Agora falta esperar chegar sexta-feira, né? Para a gente poder dar aquele acelero com ele lá na pista. E também no sábado e no domingo, vamos pro rally. Vamos porque eu quero ganhar esse rally. Né? Quero ganhar esse rally, quero dar continuidade, quero zerar esse jogo, na real. Então falta acontecer muita coisa, né? Principalmente eu cuidar do save. Né? Pra não acontecer de... Eu já tenho relógio nesse save aqui? Não, não tenho relógio. Tem que pegar o relógio também nesse save. Então assim, falta bastante coisa a fazer aqui ainda, né? Mas agora vamos dar um rolezinho para ver como é que o carro vai se comportar. É, eu ainda não dei nenhum rolê nele. Vamos puxar o nosso afogador ali e vamos ligar o carango para ver como é que ele vai se comportar. Nossa! Se eu já não quebrei o carro agora, né? Tá louco. Que burrada. Não, não quebrei o carro. Bom, vou deixar ele esquentar um pouco. Porque sair com ele frio também não dá muito certo. Tá? Então tem esse detalhe. Eu tenho que resgatar o nosso trator também. Nosso trator ele está capotado lá na estrada. Né? E eu preciso da van ou do caminhão para resgatar ele. Sem um dos dois, não tem condições de fazer o resgate. É muito difícil desvirar ele sem ter um dos dois. Então, né, eu preciso dar um jeito de pegar a van também. Tem esse detalhe, porque nesse save aqui eu tô sem a van. Cara, eu não sei se esse troço aqui funciona ou não tá funcionando. Tipo, eu pego a fiação aqui. Né, bagunça de fiação. Venho nele aqui, mas nada liga ele. Ó, parece que ele já tá totalmente ligado nas conexões. E eu não sei se é a bateria, a pilha, ou o que, que é aquele troço ali, mas enfim. Eu tô com o farol queimado, é sério isso? É sério? Vamos trocar o farol. Já vamos aproveitar. Vamos fazer a troca do farol, galera. Nunca é bom sair sem os dois faróis, tá? Porque vá que queima. E aí a gente fica ferrado. E ficar ferrado nesse jogo aqui é a coisa mais fácil que tem. Número 6. Esse daqui. Eu acho que eu vou trocar os dois já. Ou troco só um. Não, eu vou trocar só um, né? Vamos trocar só um. Não vale a pena trocar os dois. Cara, por que ele não pode ser a mesma numeração de chave, né? Você tinha que mudar a numeração de chave só pra complicar a vida. Parece que esse carro é super importado. Cada parafuso tem um número de chave diferente. Fala sério. Pronto. Ah, vamos deixar essa porqueira aí. Beleza, pega aqui. Essa garagem tá uma bagunça. Mas ok, né? Vai lá. Beleza, os faróis estão funcionando. Vamos botar nossa gradezinha. Que é o número 1 abaixo, esse aqui é o 6. Cara, não posso esquecer de levar a minha caixinha de ferramentas. Se eu sair sem a caixinha de ferramentas, é pedir pra dar problema. É pedir pra dar muito problema sair sem essa caixinha aqui. Então bota ela aí. Era pra ter colocado no arremessado, né? Mas tudo bem. Faz parte. Vamos botar de volta o nosso capô. Poderia ter saído sem o capô, sabe? Pra aumentar a refrigeração do motor, mas o carro tá bonito nessa coloração azul e branca. Então, né?
Vamos sair com o capô. Vamos dar uma olhada para ver como é que tá a mistura de combustível do carro. Já esquentou bem. E a mistura tá em 13 para 12. É. A mistura não tá lá grande coisa, não. Vamos dar uma mexida aqui na mistura, já que eu já sei de cabeça. Uma mistura boa. Opa, solta aí. Aí. Tem que ficar mais. Deixa eu ver. Não, tem que subir a mistura. Eu desci. Vamos ver. Tá, tem que subir mais um pouco. Nossa, a mistura caiu? Como assim? Ué, não entendi. Mexi pra um lado, a mistura deu. Ué. Mas o que que me. Muito estranho. Tô tentando mexer na mistura aqui, mas alguma coisa tá acontecendo. Que estranho, velho. A mistura não tá querendo mudar. Ué, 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 ué. O que será que a mistura não tá mudando? Mexer na mistura de combustível do motor não é algo fácil quando é carburado assim, mas beleza. Botar bem pra frente isso aqui. Ah lá, agora ficou bom. 13, 14, 13, 14. Tá, aqui é uma mistura boa de combustível. Aqui faz o carro andar um pouco mais. Beleza. Vamos dar um rolê com ele assim. Fazer esse teste. Também vamos torcer para que o radar esteja funcionando, né? Porque se não tiver, nós estamos encrencados. Aí, aí, fecha essa porta. Beleza. Infelizmente o Kyuju ainda não tá pronto, então a gente não tem como vender o Kyuju, né? Nossa! Ok. O carro tá forte. Fraco ele não tá, não. Tinha que ter um jeito de mexer no freio desse carro, né? Eita. Mexer no freio desse carro ia ser muito bom para as rodas não travarem na hora da frenagem. Mas, né? Não, você pode ganhar todas. Cara, o carro tá forte, velho. Tá puxando bem. O carro tá puxando muito bem, na real. Agora a gente tá com um carrinho bom pra um quilômetro de arrancada, na moral. O retorno da suspensão aqui tá bom também. Não dá pra reclamar, não. A suspensão tá trabalhando bem. Mas eu acho que poderia diminuir um pouco mais o retorno dela. Podia voltar um pouquinho mais lento ainda, né? Que o carro tá quicando bastante. Acho que eu vou dar uma mexida nesse retorno. É o vermelho. Vamos dar uma olhada nesse retorno da suspensão aqui. Não, mentira. Tá saindo fumaça do motor. É sério. Recém arrumei o carro e já tá saindo fumaça do motor. Caramba, tchê. Será que o mecânico tá aberto? Vamos passar no mecânico. Cara, tô recém conserto o carro. E já sai fumaça do motor, velho. Inacreditável. Bom, é o jogo, né? Mais a mercar sendo mais a mercar. Mas beleza. Faz parte. Vamos aproveitar e vamos no mecânico. Se bem que eu acho que agora realmente ele vai estar fechado. É, isso é a junta. A junta queimou, então já era. Não tem o que fazer. Tem que trocar a junta. Ainda bem que pra trocar isso é... É coisa rápida e fácil, né? Não demora não. Eu ia mexer na suspensão, mas vou deixar pra mexer na suspensão lá, então. É, fazer o quê, né? Cara, eu acho que nem vai valer a pena eu passar lá, na real. Porque é certo que ele vai estar fechado. Esse cara não vai estar aberto agora. É, que saco, hein? Bom, antes de ir pro campeonato amanhã de arrancada, eu vou ter que passar nele pra trocar a junta, né? Não tem jeito. Eu não posso fazer isso com a junta queimada assim, que eu vou perder toda a minha mistura de óleo também. É, que droga, hein, rapaziada? Mas ok, vamos dar um puxão. Vamos lá. Segundinha acelerou legal, hein? E a terceirinha tá indo também, ó.
Quando o giro fica alto, vem... Vem rápido a velocidade do carro. Caramba! Olha só, hein? É, nós estamos queimando bastante ali, hein? Pois é. Faz parte fazer o quê? Cara! O motorzinho cresce, velho. Aí, 170. Tá bom. O motor tá crescendo bem. Deixa eu dar uma reduzida boa aqui, né? Que eu não quero... E além de crescer o motor, ele tá superaquecendo, né? Eu imaginei que isso fosse acontecer. Imaginei. Com a junta queimada, fica mais difícil refrigerar o carro. Deixa eu botar uma cesta aqui e andar. Essa velocidade aqui tá de boa. É 150 por hora, tá tranquilo. Nós vamos na maciota aqui pro carro não se destruir, velho. Porque se o carro se destruir, ferrou tudo. Aí lascou. Aí não tem o que fazer. Já cheguei aqui no Tamer, provavelmente ele também já deve estar fechado, né? Porque... Ok, o maluco tá aqui. Ué, tinha certeza que eu tinha visto alguém aqui. Ué, sai. O maluco desapareceu do nada. Aí. É, o Tamer tá fechado, como eu imaginei. Cara, o cara virou um fantasma aí. Mas enfim, galera, é isso aí, nosso carro tá pronto, tá andando bem. Só que agora a gente precisa trocar a junta do motor. Tá lá o cara, ó, o fantasminha. A gente precisa trocar a junta do motor, não tem o que fazer, né? É necessário. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se gostaram, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o likezão e acione as notificações, galera. Valeu e até o próximo!